Oi, eu sou Cristiane. Hum, faz a, vai fazer três anos em agosto. Eu AVC, e é horrágico também. Ah, tô muito feliz te participar até <laughs> eu eu tenho dificuldade para falar e eu estou a perna do passo aqui ó está muito fraco, então e só isso, tchau. Obrigado por adicionar. Tá bom.